Callie, what do you put your success down to this season? Oh, I'd say probably my speed. In what way? I find lapping faster than everyone else really, really helps. Casper, Casper. No. Seriously though, I have a great team around me, and this guy, more than anyone else, has been pretty useful to have around. Casper, what are you shy? Come up here. Ela tá dividindo os louros com o Casper, aquele piloto que era experiente. E olha, não sou eu que estava dirigindo. Ele falou, ela falando que foi a estratégia que ele fez, que tem que respeitar ela com os mais velhos. E diz tudo sobre ela. Ele provavelmente está certo, para ser justo. Ackerman and I go way back. Legal, ela foi humilde, dividiu os louros. Gostei da humildade dela.